Thank you.
Putz, Marlis, eu não tinha visto no meu Firecore, eu acho que eu desinstalei ele pra baixar o dos jogos. Aí na hora que você me mandou o convite, apareceu lá, exibir na PlayStation Store, eu falei, vixe, agora lascou. Oh, foi mal, Marlis, e agora eu ia te ensinar a roubar o tanque, cara, é o segredo. E o outro? É, que Firecore é muito longo. Eu acho que o Need for Speed é melhor pra gente jogar em grupo, porque é rapidão. Nossa, o Firecore é quando você tem bastante tempo livre lá, você vai lá jogar ainda. Eu mesmo, quando eu jogo no máximo, pego um posto avançado lá. Não avanço muito. Eu só avançava bastante quando tinha aquelas missões lá de crossover lá, com parceria com o Stranger Things lá da Netflix, com o do Rambo, aquelas missões lá é legal de jogar. Aquelas lá eu zerei todas elas que tinham, mas as outras do jogo eu não fiz quase nada ainda da história do jogo. E o Marujo, ele voltou aqui? Eu só tava ouvindo o áudio dele lá. E esse cara aqui, esse cara é do online mesmo? É aleatório esse da que tá com a foto de uma joaninha? Ou essa sessão é só de amigos? Ah, eu vou aparecer aí perto do seca. Lamborghini sexto elemento que eu sou muito bom com ele. Policial Abson Corredor está em intersecção. Unidade em código 3 está em intersecção. Nossa. E pedindo suporte. Você tá naquela parte lá que tem barreira de madeira? Policial em intersecção, um veículo suspeito, assistência solicitada. Ah, eu acho que eu sei onde é. Que fica na beira aqui, né? Eu acho que as barreiras quebram, se não me engano. Eu tô indo pra IC. Aqui, eu tô aqui com o Marlins e aqui a gente encontrou aquele moleque de novo de ontem, velho. Tá na sessão. Aí eu não sei o que aconteceu hoje. Se a gente vai trollar ele. Ah lá, já entrou mais pessoa na sessão. Nossa, não, é o microfone no, na fone não tá estourado. Ó, entrou mais duas pessoas aqui na sessão. Aham. Uhum. Eu vou ver se é corredor. É, o Marlins ele falou que não vai adicionar o Marlins na parte, que ele grita demais. Por causa que ele tem o microfone nela estourado, é porque no PlayStation 5 você não precisa mais ter fone, né? Porque no próprio controle você pode usar como microfone, né? Aí eu acho que o moleque não sabe ali, cara. Nossa, quase que eu fui jogar no Vasco agora. Corredor jogou, que é a dos bots, aquele jogou aquela mina elétrica lá no meio da pista. Controle, sem bloqueio, não pegamos esse cara. 10-4, bloqueio em posição. Nossa, corredor filho da mãe, cara. Eu nem ia trombar nele, eu tava olhando lá nas coisas que estavam escritas ali de pessoa entrando na sessão, eu trombei nele. É que é lá, depende do foguinho deles, ó. Eu encontrei um aqui nível 4. No nível 4 ele não é tão forte assim, mas se encontra os nível 5 e nível 6. Tirei um nap dele, em movimento. Nossa, voou meu carro pra fora. Eu tô meio ruim de curva hoje. Eu tô tentando destruir os bodes da cidade, que eu tenho uma missão aqui de dar trombada, só trombada nos corredores, mas tá complicado fazer aqui. Entendido, 10 e
Nossa, quando ela brota no chão é um saco. Às vezes até buga, porque ela brota exatamente em você, aí não dá colisão. Que nem aquele dia lá que a gente tava junto. Eu achei você agora. Aí ó, Ala, tem um tá nível 5 aqui, ó. Eu tô vendo ele lá de longe, tá nível 5. Aí quando maior o nível de pressão desses bots, mais a armadilha fica jogando no meio da pista. Caraca, ele tava usando o Homem de Choque. É que alguns bots eles tentam simular os jogadores, né, pra você ter dificuldade. Olha lá, usou outro Homem de Choque aqui, ó. Me jogou pra longe. E eu tava do lado dele. Aí. Nossa, agora eu tô com dano crítico. É ela, agora tá metade. Nossa, quase que a polícia me destruiu agora. Acabou que eu vou pegar um conserto aqui. Aí, 1 quilômetro daqui. Nossa senhora! Pra mim eu vi ele só voando longe. Nossa, na primeira batida. Ó, o Marujo tá aqui, ó. Ó o Marujo aqui. Oh, caramba, não! Que barulho destruiu meu carro, cara! Ele veio de frente comigo! Ah, Marujo, agora você comprou briga comigo, cara. O Marujo é o moleque que tinha a voz do pica-pau lá. É Marujo Sonhador o nome do perfil dele. Marujo. Billy. Outro é Travis Red. Que tá com a mesma foto que o seu, Travis Red. Ah, não, tá todo mundo com a mesma foto que o seu. Olha, ah, bebê, todo mundo acessou com a mesma foto do Marlitos ali, ó, os corredores. E o Mar... É que o seu é um dia de orelhas, um Red e uma joaninha que... O Marlitos destruiu o Marujo porque o Marujo quebrou meu carro. Porque não, ainda foi sem querer ainda. Eu tava indo de frente com ele, ele veio de frente comigo e regaçou meu carro que tava cocô de vida. Ah lá, agora tem dois corredores aqui, ó. Não, qual que você vai correr atrás? Eu vou aparecer aqui perto de um, ó. Ele tá parado literalmente. Acho que ele tá esperando alguém vir atrás dele, ó. Ele tá perto do posto de comando aqui. Aí. Vai indo em linha reta. Ele tá com a foto do Homem-Aranha, não tá aparecendo qual é o nome dele. É porque tá todo mundo com a mesma foto. Só quando eu entrar no jogo que eu vou saber. Eu vou aparecer na sua frente, continua seguindo reta. Eu vou aparecer num posto de comando. Porque tem um outro lá, mas ele tá sendo perseguido pelo Joaninha ali. Oxe, será que o cara saiu da sessão? Calma. Eu acho que ele saiu da... Ele foi pra garagem, o que eu ia perseguir, tava parado ali. Ah, não, ele tá aqui ainda, tá parado, ó. 0,5, ele é o Travis Red. É só seguir reto aqui, ó. Ah lá, ele tá parado aqui. Eu acho que ele bugou fora da pista. Ah, não, ele bugou fora da pista? Ah, não bugou fora da pista nada. Aí, já quebrei ele já. Né, porque ele tava literalmente parado ali. Eu só botei duas batidas e já quebrou o carro dele.